Fala pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Roberto na área. Deixa eu só baixar o som aqui. Estamos começando mais um vídeo aqui no canal Gameplay 619, o MSI2, o mapa CMTC versão 3. E nós vamos fazer hoje a linha 971R da Autoviação Brasil Luxo Limitada, antiga, né? Autoviação Brasil Luxo Limitada, e o modelo é o monobloco O364. Certo? Que a Brasil Luxo teve também na sua frota, certo? E a linha 971R liga esse local aqui, que é o Jardim Rincão, até o metrô Santana, beleza? Era a antiga denominação dessa linha, tá? Jardim Rincão, metrô Santana. Essa linha existe até os dias de hoje, só que ela não sai mais do Jardim Rincão. Ela sai da estação CPTM Jaraguá. Aliás, ela vai, né, até a estação CPTM Jaraguá, tá? Da linha 7, tá certo? Da CPTM. E vai até o metrô Santana, é operada pela Sampaíba Transportes Urbanos Limitada, tá certo? Ainda existe nos dias de hoje. É uma das linhas até de demanda da Sampaíba, né? Tem uma demandazinha até razoável. Então, na época da Brasil Luxo, ela era Jardim Rincão, metrô Santana, e atualmente ela é metrô Santana, na verdade, né? Que é o TP, né? Terminal primário, metrô Santana CPTM Jaraguá, tá certo? Então é isso, gente. Nós vamos começar aqui. Eu vou só dar uma adiantadinha no relógio, tá? Só para dar aqui o. Só para a gente não esperar muito, tá? Então tá aqui o nosso monobloco O364. Deixa eu só acertar aqui a câmera certinho, bonitinho. Aqui a câmera também de dentro, eu gosto da imagem assim virada para trás, tá certo? Então aqui é o ponto. Do outro lado aqui, eu vou mostrar com a câmera do ônibus. Do outro lado aqui é uma linha que já fizemos, tá? Deixa eu mostrar aqui fora que é até mais fácil, né? Deixa eu mostrar aqui, ó. Aqui é o TP da 938R, uma linha que já fizemos aqui. Que é a linha que já fizemos aqui da Tusa, beleza? Da Tusa, que liga o Jardim Rincão ao Terminal Princesa Isabel, tá certo? Mas hoje é Brasil Luxo, 971R. Com essa empresa aqui, nesse mapa, eu costumo fazer a linha 1756, Pedra Branca, Metrô Santana. Mas aqui agora, né, para mostrar outras linhas, eu estou fazendo aqui para vocês a 971R, tá certo? Deixa eu só adiantar aqui. Sai o meio-dia 38. Vou deixar aqui meio-dia 37 no relógio. 37. Vou botar aqui uns 30 segundos. Deixa eu acertar aqui. Ok. Você dá um errinho meio besta, né? É um errinho meio besta que dá aqui no jogo, mas tudo bem, não há problema. Ligar aqui o ônibus. Vamos aqui já colocar o letreiro. Vamos sentido metrô Santana. Se der pra gente fazer a volta que nem ontem, a gente faz, tá? Se não der, a gente deixa pra semana que vem. Depois eu vou analisar aqui e ver se dá pra gente fazer a volta ou não. Tá certo? Vamos lá. Metrô Santana. Alô? Passageiros embarcam e a gente já começa, certo? Alô? A 1756, acho que eu já mostrei, Alô? né? Em tempo que eu fazia live. Alô? Eu já mostrei a 1756. Alô? Então, a gente faz aqui a 971R e vamos fazendo as linhas aí da Autoviação Brasil Luxo no mapa CMTC V3, certo? É o tempo dos passageiros Alô? embarcarem e a gente já. Alô? Alô? Sai. Alô? Deixa eu ver se é Alô? Não sei não, pela tabela. Pegar a estrada de Taipas, Cantinho Sampaio. Vamos ver. Se der, a gente faz e de volta, senão a gente deixa para. Senão a gente deixa para a semana que vem, na próxima sexta, certo?
Hallo. Tá ganhando frio quase inteiro. Alô. Alô. Ah, estão falando que a temperatura tá muito baixa. Eu tô jogando com o tempo padrão mesmo aqui em São Paulo. Pra evitar muito lag, passando na data. Pra uma utilização. Desce pela estrada de Taipas todinho, né? No 38R a gente entra aqui à esquerda. .364, né? Freio 364 não era assim tão bom, né? Alô? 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 Lembrando por estar usando o OBS, tá? Os FPS vão cair um pouquinho. Alô? Não sei porque que o OBS está fazendo Alô? Isso, mas enfim. E pelo gravador do Windows não dá para usar o gravador do Windows. Tá? Daria para usar o rádio só. Alô. Alô?
Guten Tag. Alguém manda dar sinal em cima? Passar para depois ele entrar. Isso aqui é, e olha que chamam isso de AI, né? Inteligência Artificial. De inteligente tem. A 38R ela segue. Thank you.
que você tá fazendo aí? Peraí, deixa eu ver essa imagem aqui. Que é isso? Olha lá o que você tá fazendo aí, hein? Olha o que você tá fazendo aí, filho. Vai aprontar coisa errada aí. A gravar que começa a tossir. Não tá gravando, não tosse. Tem a boa vontade de deixar eles entrar, mas ele é difícil de qualquer jeito.
Hallo. Hallo.
Hallo. Guten Tag. Hallo. Os botes já estão fazendo bombagem para o Oh Gott, das ist hier kalt. Tentei fazer um teste aqui, eu não tenho tráfego, mas um pouco demais. Eu
dehydrieren. Der Schuh ist auch nicht. Wasser am Schuh. Aviação Brasília, provavelmente no 971A. É, a versão Brasília que tá aí é 971A. Eu também uso esse caminho quando eu faço 1756 e pego esse caminho. 971A é baita de novo. Essa linha ainda existe também, essa 971A. Só que hoje ela é Jardim Primavera Shopping. Esse aqui tá indo pra Santana também? Ah, obrigado. Eles vão pra lá pra depois voltar.
jogando com lag. E o freio desse carro também não é bom, acontece isso. Alô.
você do outro lado das Nações Unidas. Alô.
Hallo. No fim já. Saber onde é que é o final dessa linha. Pode ser Carlos Escobar. Não tem final essa linha? Tem um final essa linha. Aqui já volta pro... Ah, deve ser... Então é mais um erro aqui, ó. 971V. Então temos mais um erro aqui. Vou até cancelar essa tabela que sai com 13 e 23. Vou cancelar isso aqui. Vou colocar ele lá no final. Você quer ver? Tem mais um erro aqui. Nossa senhora. Os bots que faz. Porque, ó, o que que acontece? Tá vendo? A gente vai vendo os erros, ó. Deixa eu ver. Pode ser que eu não tenha prestado atenção também, ó. A gente tava vendo aqui no Alfredo Pujol, certo? Ó, não é pra entrar à direita aqui, ó. Tá vendo? Não tá nem marcando a 971R. Eu entrei porque aqui embaixo marca pra entrar 971R. Não sei se é voltando.
Pode ser que seja voltando, eu acho, isso aqui, ó. Aqui entra 971A, 971V e 971R. Então pode ser, é que aqui então faltou uma seta, ó. Aqui em cima. Mais pra cima, mais pra cima, mais pra cima. Aqui faltou uma setinha. Aqui faltou uma seta. 971R, escrito embaixo, Santana, reto. Então eu não vi, ó, tá vendo? Ó, aqui tem, ó. Mas deveria ter nesse cruzamento aqui, ó. Porque a pessoa não sabe, ó. A pessoa não sabe. Ela não sabe que seta é aquela que tá na frente. Ela teria que ter aqui, ó. Teria que estar marcando aqui, ó. A seta teria que estar marcando aqui e lá na frente. Deveria ter uma seta aqui, ó. Tá vendo como eu confundi? Não era para ter entrado à direita. Tudo bem. Eu ia cancelar a tabela de qualquer jeito mesmo. Eu ia regredir um pouco o relógio. É, tá? Eu acho que o erro tá aqui. Tem um erro aqui. É para seguir reto mesmo. Mas deveria ter uma marcação aqui e essa aqui que já está aqui, ó. Então tem que ir pela Cruzeiro do Sul, tá? Vai pela Cruzeiro do Sul, desce, aí entra aqui, ó. Então tá certo. Eu errei porque realmente não era para... Nossa Senhora. É o 971A faz final aqui, então tá certo. Então, mas deveria ter uma seta ali para que não incorra esses erros. Corre nos erros, aí é complicado. Olha a doideira do MC. Então vou parar ali. Parando a 971A, o 971V e o 971R na frente. Acho que ficou faltando uma marcação ali, ó, onde eu falei. Você sai da Alfredo Pujol. Sai da Alfredo Pujol ali, ficou faltando uma marcação. Porque senão ele incorre no erro. Tem que seguir reto ali pela rua Racionalismo Cristão, que é aquela ruazinha ali. Aquela a ruazinha lá é a rua Racionalismo Cristão. Tem que seguir por ela para entrar pela Cruzeiro do Sul. Como eu nunca fiz, né, 971R, então eu incorri no erro, tá? Mas tudo bem. De qualquer forma, eu ia cancelar essa tabela. Tava marcando lá 13 e 21, né? Eu vou deixar 13 e 15. Eu já consigo arrumar aqui direitinho. Então, vou fazer o seguinte, pessoal. Na próxima semana a gente faz a volta, tá? Pro Jardim Rincão. Fica a ida, tá? Aqui pro metrô Santana. E a volta a gente faz na semana que vem, tá certo? A gente faz na semana que vem, fazemos a volta para o Jardim Rincão, tá certo? Só perdoe o erro aí no final, né? Como eu nunca fiz a 971R, né? Eu faço a 1756 com essa empresa. Então a 1756 eu já sei que, né? Eu faço o que eu fiz, né? Eu entro já direto à direita, né? Mas eu pensei que entrava à direita, que o ponto final era bem fora. E é realmente fora, né? O terminal tá do outro lado da avenida, Cruzeiro do Sul, né? Então os pontos ficam aqui, né? Então nem todos param dentro do terminal. No caso aqui dessas linhas da... No caso da Brasília, 971A e a 971V. E esta daqui que é da Brasil Luxo, né? Param nesta via aqui, tá certo? Mas acontece, não tem problema, tá? De qualquer forma, eu ia cancelar a tabela e já ia recolocar uma nova, ia mexer no relógio e já ia colocar uma tabela nova, tá certo? Então é isso, gente. Vou ficando por aqui. Obrigado a todos que assistiram até agora. Semana que vem, então, eu retorno a partir do metrô Santana até o Jardim Rincão, a gente fazendo aqui o retorno da linha 971R, beleza? Fiquem com Deus e... Amanhã eu estarei gravando, vou gravar o Train Station Renovation e o vídeo vai subir no domingo no canal, tá? Domingo eu vou pegar e vou subir o vídeo, beleza? Então eu vou gravar o Train Station Renovation, amanhã nova temporada,
com a DLC da Alemanha, beleza? Com a DLC da Alemanha do Train Station Renovation, tá certo? Fiquem com Deus, pessoal. Até a próxima. E lembre-se, Deus é bom e o diabo não presta. Acabou-se. Fui.